Salve, salve, galera! Tudo na paz com vocês? Aqui é o Gui Shooter e trago para vocês, galera, esse game retrô Super Sprint. Bora começar? Um jogador? E bora pra pista? Meu carro, galera, é o amarelo? É muito difícil de controlar aqui? Eu fiz geral, engoli poeira. Já vou dar uma volta nos retardatários. Já dei. O começo é sempre fácil. Aí driftei bonito, ó. Dá pra dar altas driftagens. Já vou receber a bandeirada. Oi! Piloto de fuga, venci. Joguinho, galera. É maneirinho. Winner. Segunda pista. O branquinho sempre tem que largar na frente. Que isso? Fizer meu carro rodar e ainda atravessei a pista. Que bagulho é esse girando? É um rodamuim? Ou é um furacão? Tô passando. Deixa eu passar. Valeu. Ai, aqui. Bagulho aqui. Rodando na minha frente. Na minha frente, praticamente do meu lado, né? Aí já dei uma volta no retardatário. Aí, bati. É absurdo. Deixa eu passar. Sai da frente. Valeu. Aí tem a ferramenta ali. Não sei pra que serve. Aí atravessei o branquinho. Aí é muito difícil controlar, galera. Também dei uma volta no azulzinho. Segundo retardatário. Mais uma volta no vermelhinho. Tchau. Venci, galera. No começo é sempre fácil. Depois começa a ficar difícil. Mais uma vez o winner. Terceira pista. Boa, amarelinho. Ai. Curva fechadora. Ai, que bagulho aqui. Ai, bati. Ali a curva não só como é fechadão, peguei a ferramenta, acho que é a chave inglesa, sei lá. A curva aqui. Aqui, ó, não sei. Essa curva aqui, ó, que eu vou fazer. Essa agora que eu vou fazer. Olha lá, ela é bem estreita. Além de ser fechadona, é bem estreita. Ele fica colocando para um lado e pro outro. Direto. Deixa eu passar. Vai pra lá. Peguei a pontuação. Ai. Vou receber de novo a bandeirada. Mais pontos. Pontos, melhor dizendo. Ai, sumiu na hora que eu ia pegar. Peguei. E venci. Opa! Ah, tem como escolher aqui. Vou escolher esse aqui. Lado superior esquerdo. Super tração. Ah, é pra... Ah, é nível. Aumentei o nível na tração. Acho que é isso. Ah, o branquinho disparou. Vem cá, branquinho. Fuja de mim, não. Ah, ele rodou, rodei também. Aí tem ali a poça de óleo. Rodei duas vezes, que absurdo. É, agora já começou a ficar difícil. Os carros estão correndo mais. Me fizeram engolir poeira. Sai da frente. Sai, vai pra lá. Me atrapalha não. Deixa eu ultrapassar o branquinho. Sai da frente, desgraça. Cabra aqui. Foge de mim não. Aí eu rodou, rodei também. Deixa eu passar na moral.
Passei na moral. Venci, galera. Que beleza. Venci no finalzinho da última curva. Na última curva da última volta. Opa. As pistas estão ficando mais difíceis. Aí, já rodou. Ai, passei. É um túnel. Maneiro. Que show, galera. Gostei dessa pista. Não. Só não gostei de ficar batendo. Ai, saí da pista. Que absurdo. Ai, fiquei pra trás. Ai, explodi. Mais absurdo ainda. Essa aqui não vou vencer, não. Tô muito pra trás. É, vou conseguir vencer não. Ai, sai daí. Fiquei preso. Ai. Roda me rodou. Fez meu carro rodar. Ai, vou tomar a volta do branquinho. Tomei, galera, a volta do branquinho. Tá, né? Perdi. Game over, galera. Vamos ver se eu jogo mais uma partida. Continue. Qual o botão que aperta pra dar continue? Ah, é o B. Vem cá, branquinho. Já explodi. Que absurdo. Quando eu ia passar no cantinho da pista, acabei batendo e explodindo. Aí roda no óleo e continua correndo. Agora rodei. A briga pela terceira colocação tá grande aqui. Ai, explodi de novo. Ah, galera. Não vou ganhar não, olha lá, bandeirada. Vai ser game over de novo, galera. Mas o mais importante é me divertir. E vocês se divertirem também assistindo como eu sou ruim. Esses games retrô, galera. Agora game over, definitivo não. Mas um continue. Vou tentar, galera. Até acabar os continues. Será que vão acabar? Não sei. Consegui passar o branquinho. Finalmente cheguei. Vai ficar lá na liderança. Na liderança, não posso dar mole. Ai, rodei em que... Ai, esse bagulho. Ai, rodei duas vezes. Cadê meu carro? Meu carro não parou de ficar... Não parou de rodar ali embaixo da ponte. Não tava vendo? Como se fosse um túnel, sei lá. Foi esse rodamuim aqui que fez eu rodar. Rodei de novo. Parei de acelerar pra ver se... Ia passar por ele, mas não consegui. Que bagaça, vou tomar uma volta de novo do branquinho. Olha lá, que absurdo. Vai pra lá. Não me dá a volta não. Ah, qual foi? Perdi a direção do carro, galera. Bati, explodi e geral me passou. Ah, só o vermelho que ficou pra trás agora. É, galera, game over de novo. E galera, agora foi game over definitivo. Esse, galera, foi mais um game retro que eu trouxe pra vocês. Bem divertido. Vou encerrar, galera, e voltei em breve com mais games retrô no canal. Tamo junto, galera. E partiu!